diz que é playboy, você diz que é playboy, você diz que é playboy, deve tá de sacanagem. Se você fosse playboy, tinha um som de verdade, de verdade, de verdade. Diz que vai me esculachar, pra mim você é um fraco. Fez suas caixas de som, as madeiras do seu barraco. Diz que vai me esculachar, pra mim você é um fraco. Fez suas caixas de som, as madeiras do seu barraco. Vai engolir chumbo, chumbo. Aê, tenta a sorte, mano. Pokémon, tá todo enferrujado, mano, deixa de ser burro, vende o som e compra um carro. Não me chame de parceiro, porque eu não sou seu amigo. Se eu vim pro desafio, foi pra acabar contigo. Aqui o bagulho é doido, se liga na viagem. É o DJ Renan, o terrorista das montagens. Adiciona no Orkut, se liga na viagem. É o DJ Renan, terrorista da montagem. Uma montagem sinistra pra bagunçar o seu som. DJ Renan, produções@hotmail.com. Tentou bater de frente e voltou pra casa chorando. Quer copiar? Então vê se copia direito, mano. DJ Renan.